Brasil! E vocês vão saber assistir uma coisa. dizer que me apoiou. E agora eu vou dizer. E agora eu vou dizer. Aí é. Invoquei os espíritos da guerra. Invoquei os espíritos da guerra. na guerra ou na paz. Quem são estes e brancos guerreiros? Estes homens valentes, quem são? Maria é lindo, né? Muita mulher, né, na Maria? apresentação de beneficiantes de Simões Filho. aí debaixo de chuva, o ato cívico muito lindo. Recebemos aplausos da Socorra. Banda Plena, sob a regência do mestre Jailson. Recebendo agora. realização do Palanque Oficial. belíssima apresentação da Conasco. contemporânea da Bahia. Agradecemos a apresentação de vocês, brilhante apresentação. Já se despedindo do Palanque Oficial. Na sequência, do projeto Natal Sem Fome, comunidade Campo do Vasso. Show contemporânea da Bahia. Natal Sem Fome. Projeto Natal Sem Fome do Campo do Vasco. Na direção do nosso amigo tocar, rapaziada, o Elimeira do Costeiro é balizador. Manda um abraço meus guerreiros da cooperação de eventos. Alô, Davi. Alô, Fábio de Orlando. Alô, Vini, meus guerreiros. Valeu, meu povo! Valeu, Popopi! Valeu, Lima! Valeu, minha popá popular de parafuso! Alô, Gil Malaca, é pro Palanque assistir a escola que leva o nome do seu pai, Malaca. Bora, Gil Malão! Lima, tá careca de saber, Lima, que a Copa é linda, não tá, né, velho? Salva de palmas, Autopop! E aí vem, para fechar com chave de ouro, com a emoção do dever cumprido, pedimos mais vida e mais amor para a nossa gente, nosso povo, escola municipal, e o Fraquinho Alves Santana, a sua primeira. se preparando em formação para a apresentação, a banda municipal de Camaçari, que hoje vem com a galera Master, a turma Master Mambuca. Os ex-alunos também estão presentes ali, a galera que veio para comemorar junto do Camaçari esse aniversário de 258 anos, a Bobuca que esse ano veio no aniversário trazendo um regente convidado, nosso querido Jonathan, nosso John, direto de São Paulo, que já se naturalizou camaçariense, esse cara retado. E a primeira música eu já sei, Infiel, é John? Então, banda municipal de Camaçari, Bobuca! Até São Pedro segura a chuva para escutar a boca, olha aí, ó. Vem, meu compadre Flávio Barreto, vem pra galera dos seus alunos. Vira Jara Chinelli, que é fundador da Bobuca em 77, aos seus 18 anos, já fazia parte da Bobuca. Aliás, não, ele já tinha 40 naquela data. Apresentaram hoje, minha amiga. Anderson assim. Municipal de Camaçari, patrimônio cultural, PAM, PAM! Pelotão Gráfico Show, com a participação da equipe Master. Pensei que Daiane estava enferrujada, tá não, viu? Bora, Pierre! Você sentiu falta de menos 50 anos? Sentiu não, meu pai? Vai demorar pra terminar, não vai por isso. Tá indicando aqui a minha também. Pegar do bem na guarda. Ela veio primeiro do que essa ainda, não se parecia, só saía do meio. Agora 2 minutos que ele vai ganhar. Preco de Ouro hoje. Assim. Alô, Vira Jara Chinelli, grande aniversariante do dia, junto com nossa querida Daisy, da galera Master, aniversariando do dia da mãe querida Camaçari. Grande Vira Jara Chinelli, tira o pé do chão Camaçari. Olha o Bruno já é. Grande esquina. Eu garrotei aí, peguei ela. Eu quero falar com a avó. Grande Simão. E Sofia tá aqui, é? Aplaude aí, Camaçari! 75 anos de história! Feliz aniversário, Meregu! Canta parabéns para Camaçari! Canta parabéns para os filhos de Camaçari! Quem ama Camaçari! Ama Camaçari! Orgulho de ser camaçariense! Linda de Cimene e Bobuca, patrimônio cultural! Quero agradecer a todo o palanque oficial, prefeito Ademar. Obrigado pela oportunidade, por todos esses anos que passamos juntos. Um abraço, o senhor deixou história e fez marca em Camaçari. Parabéns, prefeito. Aí a Bobuca, a banda municipal de Camaçari. Patrimônio cultural. São os filhos de Camaçari, parabenizando a nossa terra querida. Nossa querida terra, nossa rica terra Camaçari, rica em cultura, rica em diversidade, rica na nossa natureza. Valeu, Mofim, valeu, Vini. Eu vou puxar a nossa banda. Quero agradecer a família da Muka por esses 12 anos apresentando e por fazer parte dessa família maravilhosa. Obrigado, Gilão Joaquim. Obrigado, Davi. Obrigado, Gofi. Obrigado, Valé. Obrigado, minha família Bobuca. Sejam obrigado, Bobuca. Obrigado, meu Deus. Senhoras e senhores, neste momento está sendo encerrado o nosso desfile cívico em comemoração e participação dos 258 anos de Camaçari. Quero agradecer a todos vocês, obrigado pela paciência, obrigado pela cooperação. Quero agradecer a cada um de vocês, esse momento especial. Obrigado a todos que foram aí ao nosso palanque oficial, aos nossos comandantes. Pessoal, todas as bandas integradas no sistema deste bonito desfile cívico da independência do Brasil. Estão liberados, já convidei para que vocês façam o desfile aqui agora para fecharmos o nosso desfile cívico da independência do Brasil. Nosso muito obrigado. Aí eu autorizo, não depende do pessoal do cerimonial, e sim daqueles que estão produzindo lá na parte de baixo, para que eles possam iniciar o início do seu desfile e, obviamente, o final do nosso desfile cívico da independência do Brasil. Projeto Bandas Escolares. Prometo agora de vocês. Que público maravilhoso, lindíssimo, nosso muito obrigado. Do projeto Bandas Escolares, todas as bandas do município. Aí nós estamos automaticamente com a permissão do prefeito em exercício, liberando espaço. Aí vocês já podem descer das arquibancadas e as autoridades deslocam-se do palanque para o momento de confraternização. Obrigado, nosso prefeito em exercício, Geraldo Requeiro, a presidente em exercício da Câmara, Maria Imperatriz, todos os vereadores já citados, secretários da Prefeitura Municipal. Todos eles, obrigado, obrigado, obrigado a todos. Todos já podem deixar a sua arquibancada no momento de confraternização da festa da data máxima da independência do Brasil. Estamos liberados. Nosso muito obrigado, público de primeiríssima qualidade. Obrigado, prefeito. Obrigado, presidente. Obrigado, secretário de gabinete. Obrigado a todos os coordenadores, secretários, vice-vereador, Carrão, Pequena Leite, da Logo após a passagem do projeto Bandas Escolares, todas as bandas do município, aí nós estamos automaticamente organizando o prefeito em exercício, entrando o espaço. Aí vocês já podem descer das arquibancadas, das autoridades, deslocam-se do palanque para o momento de confraternização. Obrigado, nosso prefeito em exercício, Geraldo Requeiro, a presidente em exercício da Câmara, Maria Imperatriz, todos os vereadores já citados, secretários da Prefeitura Municipal, todos eles, obrigado, obrigado, obrigado a todos. Podem deixar a sua arquibancada e é o momento de confraternização da festa da data magna da independência do Brasil. Estão liberados. Nosso muito obrigado, público de primeira. Olímpica de Bandos e Comunidades, domingo às 10 horas da manhã. Convidamos a todos. Primeiro ressalva. Concepto. Tunda Centro Educacional Fábio de Orlando.